Olá, Francisca Sol passando aqui para deixar meus parabéns para a revista Ritmo Melodia pelos 20 anos de existência e resistência, a revista que canta o Brasil na sua diversidade musical. A revista Ritmo Melodia, ela é um trabalho muito sério, feito por pessoas sérias que se dedicam demais para trazer até a nós, né, um material de muita qualidade. Então, acessa lá ritmomelodia.mus.br, confira todas as entrevistas de todas as matérias bacanas que a revista faz e também todas as redes sociais, a revista está por lá. Então, revista Ritmo Melodia, mais uma vez, parabéns, que esses 20 anos sejam recém os primeiros 20 de muitas outras décadas que estão por vir. Valeu, pessoal, um abraço e acessa lá, ritmomelodia.mus.br. Um abraço!